Fala, povo louco, por Jesus, tudo bem? Chegamos aqui de novo no canal mais louco do YouTube e hoje eu quero falar sobre largue suas bengalas. Todo mundo sabe que bengala é aquele instrumento que a gente usa quando a gente está com alguma dificuldade de andar. Eu já vi várias pessoas usando bengalas por vários motivos diferentes. Inclusive, eu já vi pessoas usando bengalas que não precisavam usar. Era mais uma questão psicológica. As pernas da pessoa tinham força para andar, mas ela, por uma questão de precaução, resolveu usar uma bengala e ficou dependente dela. E eu sei disso, não porque eu sou médico, mas porque um médico virou para mim e falou: "Tá vendo aquela pessoa ali usando bengala? Não precisa. Mas ela insiste em usar, aí eu deixo." É mais uma questão psicológica. Na vida acontece a mesma coisa. Muitos de nós queremos usar bengalas na vida. Vou dar um exemplo. Eu perdi minha mãe quando eu tinha 14 anos. E assim que eu perdi minha mãe, meu pai foi para o exterior trabalhar para sustentar eu e as minhas irmãs. E eu fiquei sozinho, do dia para a noite, no meio da minha adolescência, quando eu mais precisava de pai, quando eu mais precisava de mãe, quando eu mais precisava de orientação. E eu podia hoje ser um cara que me escondia atrás dessa bengala para justificar um monte de coisa. Ah, eu sou assim porque eu perdi minha mãe. Ah, eu sou assim porque eu não tive meu pai o tempo todo. Ai, eu tenho transtorno por causa disso. Quantas pessoas eu ouço dizendo: "Ah, eu vivo assim porque eu não fui beijado, ninguém disse que me amava. Ai, ninguém acreditou em mim, ninguém apostou em mim. Por isso que eu hoje vivo desse jeito." As pessoas criam bengalas para elas. As pessoas criam desculpas perfeitas e se apoiam nelas. E passam a vida justificando sua lentidão e seu fracasso e sua falta de capacidade de andar em cima de acontecimentos. Ah, porque isso aconteceu comigo, né? Então, já que isso aconteceu comigo, eu fui traído, eu fui enganado. Ninguém me estendeu a mão, ninguém abriu uma porta de emprego, ninguém me emprestou dinheiro, alguém me passou para trás. Aí a pessoa pega isso, uma frustração na vida sentimental, e faz disso assim, a bengala. Eu não quero bengala, eu tenho quem me apoia. A Bíblia diz: "Bendito seja o Senhor nosso Deus, que todos os dias carrega os nossos fardos." Deus carrega os nossos fardos. Para quê? Para a gente não ter que usar bengala para carregar os nossos. Eu não vou me esconder atrás da desculpa de ter perdido uma mãe para justificar preguiça, para justificar medo, para justificar transtorno emocional, para justificar nada. Nada. E Deus hoje, através desse simples vídeo, está usando esse vídeo também para dizer para você: vença suas melhores desculpas, largue suas bengalas, para com esses apoios que você vive repetindo. É o mesmo discursinho de sempre. É, eu sou assim porque também ninguém me ajudou, porque também fulano me abusou, porque também fulano olhou para mim, sabia o que eu estava fazendo, meus parentes, mas ninguém estendeu a mão. Oi, já deu. Já deu. Já, ó. É. E, inclusive, eu tenho uma coisa para te falar. Sua desculpa pode ser coerente, tá? Mas não deixa de ser uma bengala. Deus hoje quer tirar nossas bengalas e Ele quer ser o único apoio da nossa vida. Jesus quer ser a única coluna que nos sustenta de pé. Pai, eu abençoo essa pessoa que está me assistindo e que tem desculpas mais perfeitas, perfeitas. E ela realmente é uma pessoa que sofre, e ela realmente é uma pessoa que passa situações complicadas, mas resolveu usar essas bengalas, sendo que o Senhor é aquele que carrega os nossos fardos. O Senhor é a coluna da nossa vida e não nossas desculpas. Eu abençoo cada vida, Senhor. Eu te peço, ajuda-nos a vencermos nossas desculpas, a sermos mais fortes que as nossas bengalas e a corrermos e a avançarmos. Faz isso em cada vida que me ouve, Pai, em nome de Jesus. Amém. Se você gostou desse vídeo, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho aí, manda esse vídeo para um povo que gosta de bengala aí. Passa na loja do Lucim e adquire esse livro Depressão, tudo que todo cristão precisa saber sobre depressão, né?
E também tem camisetas como essa: Jesus está no controle. Jesus está no controle. Passa lá, adquire para você. Nas compras acima de R$170, você tem um frete grátis para todo o Brasil. Também, se você quer conhecer Israel, de 7 de abril a 20 de abril, nós vamos para Turquia e Israel. Temos pouquíssimas vagas. E também, de 12 de outubro a 22 de outubro, vamos para um cruzeiro marítimo pelas Ilhas Gregas e Israel. Acesse agora o site viagemcomlucinho.com.br para você saber preço, roteiro, parcelamento e vir conosco, comigo, com a minha família, na melhor viagem da sua vida.